Nesse momento aqui, duas viaturas da Politec, conhecido como Rabecão, chegando ao local desse confronto desses criminosos com a equipe do Batalhão de Operações Especiais. Duas viaturas para recolher esses seis corpos que foram mortos nesse confronto com a equipe do BOPE na manhã de hoje. Olha só, na manhã desta quarta-feira, dia 29 de julho, aqui em Cuiabá, a equipe do Batalhão de Operações Especiais teve informações que criminosos estariam se organizando para cometer uma ação criminosa aqui nessa região. Ali à frente você observa um veículo, modelo Corolla. Esse veículo, ele é com placa de Várzea Grande e a informação é de que este veículo estava blindado e nele, alguns ocupantes fortemente armados que iriam realizar a prática desse crime. Além dele, também um outro veículo também tinha esses criminosos. Com essa informação, a equipe do Batalhão de Operações Especiais acabou interceptando, houve uma troca de tiros e olha só, os vagabundos se deram mal. Ali você observa que tem seis CPFs cancelados e olha, o saldo positivo é esse. Coronel, como que foi esse confronto e quem são essas pessoas que estão aqui? Bom, nós recebemos a informação, a equipe de serviço do BOPE, na noite de ontem, de que um grupo criminoso estariam num veículo blindado, um Corolla, a informação que se tinha, e que muito provavelmente iriam sair da região da Grande Morada da Serra para cometer algum delito de roubo. Não falaram, a gente não sabia exatamente na onde, e só sabia se a região, que seria na região do Jardim Imperial, essas proximidades da Belvedere, essa região. De posse dessa informação, as equipes nossas já começaram as diligências no intuito de tentar identificar as possíveis vias de acesso desses criminosos. E durante a madrugada, em rondas nessa região, identificaram dois veículos nessa estrada escura, né? Nessa estrada vicinal. A equipe do batalhão posicionou na região lateral da pista. E quando identificou que era um veículo Corolla, com as características que possivelmente poderia ser os criminosos, posicionou a equipe para poder fazer o bloqueio, momento que os veículos pararam e já começaram a atirar contra a guarnição. Tentaram voltar de ré, mas como a equipe tinha se posicionado, acabou efetuando os disparos, revidando, e os veículos pararam. Foi depois constatado que tinham três indivíduos no Corolla e, inicialmente, dois indivíduos no outro veículo, que muito provavelmente é alugado. Quando amanheceu, clareou mais o dia, a equipe foi fazer uma busca na mata aqui ao redor e identificou mais um indivíduo que estava na mata, caído. Esses criminosos estavam de posse de três pistolas e três revólveres. Todos os materiais foram recolhidos, está sendo feito trabalho da perícia. O que nós podemos dizer é que um deles é tornozelado, né? Estava com a tornozeleira. O veículo da frente, provavelmente por ser blindado, vinha na frente para poder fazer, inclusive, o trabalho de proteção deles. Bom, nesse momento chega aqui familiares de um desses criminosos que foram mortos aí no confronto. Você observa o desespero ali dessas duas mulheres. Ali a equipe já dos policiais do BOPE também tentou conter essas mulheres, ó. Um deles estava de colete balístico, inclusive, máscara, todos eles, um de máscara de palhaço. HT, rádios, né, equipamento de rádio para monitorar a frequência da polícia. Seis óbitos confirmados. Coronel, já é comum a sociedade observar as ações do BOPE em situações que já ocorreram o delito. E nós aqui em Mato Grosso estamos habituando a ver o BOPE evitando isso com esse tipo de confronto e principalmente inibindo essa ação. Qual o recado que o senhor passa para esses criminosos que tentarem novamente a sorte aqui em Mato Grosso? Bom, aquilo que nós falamos sempre para toda a sociedade mato-grossense, que a Polícia Militar ela está aí para defender a sociedade contra todo e qualquer criminoso ou toda ação delituosa, criminosa. Aquilo que nós passamos para todas as pessoas é que tenha uma conduta direcionada para o ordenamento legal, né? E aqueles que porventura quiserem sair desse ordenamento, que quiserem porventura cometer atos criminosos contra a sociedade mato-grossense, a Polícia Militar e as instituições de segurança pública estarão aí para poder fazer
todas as medidas necessárias para coibir e evitar que isso aconteça. E através do trabalho de inteligência da Polícia Militar e também da equipe do Batalhão de Operações Especiais, através do comandante Coronel Roque, eles conseguiram interceptar esses criminosos nessa região próximo ao bairro Jardim Itamaraty, divisa com o Planalto. Nesse momento, a equipe da Politec está fazendo a perícia, até porque a identificação desses corpos ainda não foi realizada nesse momento. Haja vista que eles já possuem várias passagens criminais. Com eles, a polícia acabou identificando o HT, que é um rádio de comunicador, pistola e revólver calibre 38. Com imagens dele, Maico Xavier, apoio do Marcos, Arthur Garcia para a TV Cidade Verde.